Paródia da semana está aqui, diretamente do Arco do Triunfo em Barcelona, para mostrar o nosso apoio à independência da Catalunha. Catalunha triunfa, torna-se rica e plena, como era antigamente, quando não havia Espanha. Vá Portugal, vá Portugal, pra ver que bela meta. Canta aí, Anitta, vá Portugal. Vá Portugal, a esquerda catalã, a esquerda, esquerda guerra. Caiu a Catalunha aí, mas Rafa esqueceu. Vamos botar aqui. A esquerda, esquerda guerra, se aliando com burguês, pra separar esta merda. Vá Portugal, vá Portugal, pra ver que bela merda. Vá Portugal, olha a cabeça do rei. Elas estavam mandando ver, ó. Da família real inteira, o catalão que é burguês, contra a União Ibérica. Viva la pai, viva a Federação Anarquista Ibérica.